Histórias que navegam. Olá, criançada, tudo bem? Eu sou a professora Alessandra e hoje eu vim ler mais uma história. A história de hoje vai falar das princesas. Vocês conhecem muitas princesas? Já pararam para pensar se elas soltam pum? A nossa história é Até as Princesas Soltam Pum. Ela foi escrita por Ilan Breman e ilustrada por Ionite Zibermann. E ela é da editora Brinkbook. Vamos conhecer essa história das princesas? Depois de chegar da escola, Laura chamou o pai e perguntou: As princesas soltam pum? Por que você quer saber isso? Perguntou o pai curioso. É que na escola rolou uma briga, mas antes de contar o que aconteceu, quero que você responda a minha pergunta. Acho que sim, as princesas soltam um pum, respondeu o pai com delicadeza. Não pode ser, pai, na escola a discussão era sobre isso. O Marcelo falou para as meninas que a Cinderela era uma peidona. As meninas todas falaram que isso era impossível, que nenhuma princesa no mundo soltava pum. Mas eu desconfiei que o Marcelo tinha razão. Mas pai, como você sabe que ela solta um pum? O pai, que amava livros e boas histórias, assim como a filha, se levantou, foi até a biblioteca, olhou para Laura e fez um gesto com o dedo indicador na boca. Era para eles ficarem em silêncio. Depois de um tempo, o pai encontrou um livro que parecia ter mais de 200 anos. O que é isso, pai? O pai fez cara de mistério. Levou a filha até seu escritório, trancou a porta e disse baixinho, quase sussurrando: Esse é o livro secreto das princesas. Ao ouvir aquilo, o coração da Laura disparou. Olha a capa desse livro que tem mais de 200 anos. Que linda! E o que conta esse livro, pai? Todos os segredos das princesas mais famosas do mundo. Inclusive, tem um capítulo chamado Problemas Gastrointestinais e Flatulência das Mais Encantadoras Princesas do Mundo. Problemas gastrointestinais e flatulência das mais encantadoras princesas do mundo? O que isso significa, pai? Neste capítulo, lemos alguns relatos altamente secretos sobre os puns que as princesas soltaram. Você quer começar por quem? Pai, é claro que eu quero começar com a Cinderela. O pai, folheando o livro, parou numa parte, leu e disse para a filha: Você lembra da noite do baile da Cinderela? Sim. Naquela noite, ela estava muito nervosa. Antes de ir para o baile, ela comeu 2 barras de chocolate que a madrasta havia escondido na despensa. Na hora da dança, o príncipe apertou muito a cintura da Cinderela. Ela não aguentou e soltou um pum bem no instante que o relógio avisou que era 30h. Ufa, pai, quer dizer que o príncipe não percebeu. Não, filha. E a Branca de Neve? O pai pulou algumas páginas, passou os olhos em cima delas e disse: A comida dos anões era muito gordurosa. Eles gostavam de torresmo, repolho refogado, queijo de todos os tipos, bolos de abricó. A Branca de Neve já estava estufada com toda aquela comida cheia de colesterol. Quando a madrasta deu a maçã envenenada para ela, não houve nem tempo de experimentá-la. Branca soltou um pum tão fedorento que chegava a ser tóxico. Ela desmaiou por causa disso. Por isso os anões colocaram um caixão de vidro para ninguém sentir o cheiro. É evidente, minha filha. E como o príncipe teve coragem de chegar perto dela? Aqui no meu livro diz que, no dia em que o príncipe passou e viu o caixão de vidro, ele estava com uma gripe danada, o nariz todo entupido. Ufa!
Se não fosse isso, a Branca de Neve estaria morta. Pode ter certeza, disse o pai convicto. E a pequena sereia? O pai procurou por um tempo e finalmente disse: ela é a princesa que mais consegue disfarçar seus problemas gástricos. Quando dava aquela vontadezinha, era só pular na água e quando apareciam as bolhas, ela dizia que eram as algas que estavam arrotando. Mas, mesmo soltando o pum, elas continuam sendo as princesas mais lindas, não é, pai? Claro, filha, elas são as princesas mais lindas do mundo, mas até as princesas soltam pum. O importante é você não espalhar esse segredo por aí. Fim. E assim termina a nossa história. Até as princesas soltam pum. E agora vocês sabem os segredos delas, hein? Não pode contar para todo mundo. Ok? Tchau!